entrada da cidade da Póvoa de Varzim, na sua entrada mais nobre, existe agora um monumento, consagrado às gentes da Póvoa. É um monumento descritivo que realmente representa as coisas mais importantes da Póvoa. Lá está o camponês, o agricultor, isto começou por ser uma vila rústica. Lá está o pescador, o homem do mar, porque isto foi também uma póvoa marítima. Lá está a vela da lancha, a lancha que levou os poveiros tão longe. E está toda à volta do tanque o nome das freguesias do concelho. Reparem, Terroso. E vamos ao Terroso. Rates. Vamos a Rates. Beiris. Vamos a Beiris. Laundos. Vamos a Laundos. Mas voltamos ao monumento que está à entrada da cidade por causa desta estranha figura que é a proa do próprio monumento. É um atleta, uma figura gigantesca, sem cabeça. Porquê? O que é que aquilo quer dizer? Houve aqui algum herói degolado? Houve aqui alguém que perdesse a cabeça? É claro que há muitas anedotas sobre aquele monumento, muita coisa, diz-se muita coisa, mas o que o escultor quis significar foi isto. As origens da Póvoa de Varzim, ninguém sabe de onde vêm. Uns falam em fenícios, que vêm lá do fundo do Oriente. Outros falam em normandos, vikings, que vêm lá do norte da Europa e deram origem a este tipo loiro. Outros falam em tanta coisa. Olhem, é um mistério. Não se sabe o que há de pensar. E foi para designar esse mistério que o escultor fez o gigante sem cabeça. Monumento está numa praça que tem um nome evocador que eu não queria deixar de lembrar. É um nome que nos enche de orgulho. É a Praça do Repatriamento dos Poveiros. Bom, é um facto quase esquecido da nossa história. Em 1920, os pescadores poveiros que estavam no Brasil foram intimados a abdicar da nacionalidade portuguesa para poderem continuar a ser pescadores. E eles disseram: não, nós, poveiros, não renunciamos à nacionalidade. E abandonaram tudo quanto lá tinham. Barcos, haveres, as suas pobres casas, e voltaram outra vez pobres à sua terra da Póvoa. É isso que significa esta praça ao repatriamento dos poveiros. A verdade é que hoje já podemos ter uma ideia muito geral da história da Póvoa de Varzim. Devemos isso em grande parte aos estudos do Dr. António de Almeida Fernandes. Dr. Almeida Fernandes é dos maiores medievalistas portugueses do nosso tempo e é quase desconhecido. Isso vem de que ele escreveu os seus estudos numa enciclopédia em que os trabalhos não vêm assinados. Para mim, o escrito mais notável sobre as origens da Póvoa de Varzim é do Dr. Almeida Fernandes na Enciclopédia Portuguesa e Brasileira. Bom, é por aí que sabemos, isto começa realmente com a organização destas terras ainda no século IX. Como sabem, o Conde Vimara Pérez conquista o Porto em 868, século IX, é aquele conde que está a cavalo ao pé da Sé. Depois ele demora-se anos a organizar o repovoamento de todo este distrito
de Braga, toda esta região, e a criar vilas e póvoas rústicas. Ora bem, a primeira vez que aparece a palavra Varzim, não sobre a forma de Varzim, mas sobre a forma de Veracinos, ou Euracinos, porque isto vem do nome de um homem que se chamava Euracinos ou Euvracinos, porque o U podia soar como V. É no ano de 1033. A partir de 1033, nós sabemos todas as mãos pelas quais passou a póvoa de Varzim. Começa por ser uma vila rústica, camponeses a amanhar a terra, uma terra pobre. Depois, o porto de Veracinos é dado a um fidalgo, Dom Guterre, e é dado exatamente em 1033. Diz o nobiliário de Conde Dom Pedro, quem o deu foi o nosso Conde Dom Henrique, o pai do nosso primeiro rei. Isso não pode ser, porque este Dom Guterre é mais antigo. Portanto, o Dr. Almeida Fernandes propõe com forte, com total segurança, não foi o Conde Dom Henrique, foi o rei Bermudo III de Leão quem o terá dado. O rei de Leão, quando estava a viver em Portugal, numa terra ali ao pé da Póvoa de Lanhoso, que ainda hoje se chama São João de Rei. Pois é o Bermudo quem dá o porto de Varzim a esse Dom Guterre, e a partir daí é uma póvoa de pescadores que ganham no mar o que a terra não dá, vão até longe, e cria-se uma comunidade de pescadores com caracteres muito fortes. O poveiro aparece como um grupo étnico perfeitamente diferenciado. São famosos os poveiros em todo o mundo. Eu estive no Brasil e admirei os poveiros. Estive em São Paulo e admirei os poveiros. Estive no Canadá e estive na casa dos poveiros. Estive em Moçambique, estive com os poveiros. Uma terra tão pequena, parece que encheu todo o mundo. Bom, e agora faz-me pena que os poveiros, os rijos pescadores da póvoa, aqui já quase não têm que pescar. Imaginem, vão trabalhar para a Galiza. Também não consigo perceber como é que eles na Galiza podem trabalhar e aqui não podem. Bom, mas isso são outras coisas. A póvoa aqui está sempre em rivalidade com uma terra muito próxima e muito poderosa, que é a Vila do Conde, e é uma terra humilde até ao século XVIII. Só no século XVIII é que a rainha Dona Maria dá à póvoa um conselho. Isto é que é pensado um conselho, mas é no século XIX, com o turismo. A partir do turismo começa muita gente a vir a bens. Toda esta gente do Val do Ave, gente de Braga, gente de Barcelos, gente de Guimarães, gente de Famalicão, gente de Santo Tirso, toda essa gente é à póvoa que vem. E aqui começa a ser uma das grandes estâncias balneares do país. A gente ainda tem descrições do Ramalho Ortigão pitorescas e cruéis. É claro, ainda era uma pequena terra, pequena terra. Em todo caso, já vinha aqui gente muito importante. Vou-lhes falar, olhem, do Eça de Queiroz. Vou-lhes falar do António Nobre, do Camilo Castelo Branco. Todos eles vieram à póvoa, estavam ligados à póvoa. É, todavia, nos anos 60 do nosso século, a partir de 1960, que a póvoa parece explodir, explode para cima. É da década de 60 o primeiro arranha-céus. Bom, e a partir daí vem outro e outro e outro e outro, e a póvoa eriça-se e arranha-céus. Há quem diga bem, há quem diga mal, há quem diga que desfiaram a paisagem, há quem diga que enriqueceram. Eu não tenho uma opinião muito formada. Eu acho que tudo o que é pequeno tem tendência para crescer e ser grande. Não é só por ser grande que as coisas são feias.
E estes arranha-céus da Póvoa, confesso, não me chocam muito. É claro, nasceram espontaneamente, um bocado à margem da lei, e só agora é que estão, a entrar numa certa ordem urbanística. Hoje, a Póvoa é uma linda cidade, com um clima muito agradável, uma cidade que, olha, agora nesta altura, estou-lhes a falar no fim de fevereiro, não chegará a ter 30 mil habitantes. Se vierem aqui em agosto, tem mais de 120 mil. É, portanto, uma cidade sazonal. Ao fim de semana também aumenta muito. É uma cidade hebdomadária. É uma cidade de deleite, de prazer. É uma cidade para encher os pulmões de ar puro. E acho que é uma cidade com futuro, porque a Europa vai procurar cada vez mais o Atlântico. Em poucos pontos da costa portuguesa, o Atlântico é tão bonito como aqui na Póvoa de Varzim. O nome que ficou marcado à história da Póvoa de Varzim é o de Eça de Queiroz. É possível que ele nunca cá tenha vindo, mas nasceu aqui. Olha, nasceu numa casinha que está além com uma lápide. Claro, nasceu um pouco à surrelfa. Nasceu escondidamente. Porque quando ele nasceu, a mãe não estava casada com o pai. O pai era magistrado em Ponte de Lima, a mãe era de uma família de oficiais de Viana do Castelo, ela tinha 19 anos, bom, e aconteceu, o menino nasceu. Mas isso nessa altura era uma vergonha, ter um menino antes de casar, que horror! Então, escondidamente, lá tinham aqui um parente, ele, o pai, tinha aqui um parente, que era escrivão do pescado, lá trouxe aqui a mãe aqui teve o menino daqui foi levado a criar para a Vila do Conde. Depois, é claro, o pai casou com a mãe, tiveram os filhos que deviam ter, mas a mãe sempre se envergonhou daquele filho nascido antes do casamento. E por isso, ele foi sempre criado por longe, foi sempre escondido das visitas. Ela não queria que se soubesse aquela vergonha. Imaginem que vergonha ser mãe do Eça de Queiroz. A verdade é que a obra do escritor reflete esse amargo espinho, essa espécie de remorso escondido de toda a vida ter sido tratado como um bastardo, como uma criança cuja existência se pretendia ocultar. Dos lugares mais impressionantes do concelho é São Pedro de Rates. A igreja que está aqui atrás de nós, isto é um dos pórticos laterais, esta igreja foi começada a fazer no ano de 1100. Reparem, estamos no ano 2000, foi há 900 anos certos. 1100 é um ano glorioso para a cristandade. No ano anterior, 99, os cavaleiros da Primeira Cruzada tinham tomado Jerusalém. Em 1100 é instituída a Ordem dos Cavaleiros de São João de Jerusalém e a cristandade está de parabéns. É nesse ano que o Conde Dom Henrique e a Condessa Dona Teresa doam aqui esta terra de Rates à Ordem de Cluny, terra já antiga. Porque aqui em Rates falava-se de um tal Dom Pedro, que tinha sido bispo de Braga, mas que tinha fugido de Braga porque o Dom Pedro fazia uma pregação tão austera
que nem deixava ao rei de Braga dormir com a mulher. Então, isto é coisa que se faça, não deixar o marido dormir com a mulher. O rei de Braga veio a cavalo, a correr, chegou aqui, cortou a cabeça ao tal Bispo Pedro. E é de então para cá, que é o culto de São Pedro de Rates. Já num outro programa que se chamava Mais Velho que a Sé de Braga, eu lancei a hipótese de que isto é um culto priscilianista e que este Dom Pedro, que nunca existiu, é apenas um dos companheiros que foram sacrificados junto de Prisciliano, quase que eu dizia de São Prisciliano. Isto que estão a ver é o que resta da Cividade, a Cividade do Terroso. É curioso porque estas casas já eram romanas, são da época romana, mas se virem bem, por debaixo delas havia outras que eram anteriores, e eram aí 500 anos antes de Cristo, da Idade do Ferro. Ora bem, entre a que cá estava e a que passou a estar, aparece uma camada de cinzas. Os arqueólogos têm com grande cuidado, isto é feito com uma minúcia de ourivesaria, têm raspado e encontram uma camada geral que denuncia um incêndio. Quer dizer, quando os romanos chegaram, incendeiam a aldeia indígena que aqui encontram e fazem a sua própria cividade. Em Beiris ressurgiram os tapetes. Uma outra boa nova que eu lhes quero dar aqui da Póvoa é exatamente esta. Os famosos tapetes de Beiris, que ali pelos anos 50 eram o orgulho de quem tinha uma casa bonita, a certa altura desapareceram. Eu há muitos anos que já não sabia dos tapetes de Beiris, pois vim a Beiris, renasceram os tapetes. Estamos diante de um e da autora do milagre. A autora do milagre é esta senhora, Dona Heidi Hahnemann Ferreira, pelo casamento, uma senhora, portanto, de nacionalidade alemã, que chegou aqui a Beiris e fez ressuscitar a tradição. Começou com uma fabriqueta, 15 mulheres, agora são 67 e voltamos a ter estes belíssimos tapetes portugueses. Da Vila Rústica instalou-se logo uma comunidade de pescadores. Bom, e um dos aspectos mais curiosos da história da Póvoa de Varzim é esta coexistência a muito curta distância de uma colónia de pescadores em Vila do Conde, outra na Póvoa de Varzim, porque daqui a Vila do Conde é realmente muito perto. Como é que se explica que aqui, em dois pontos tão próximos, houvesse duas colónias tão diferentes? Porque não há semelhança nenhuma entre o pescador de Vila do Conde
e o pescador da pova, o poveiro. Suponho que a razão vem disto. A comunidade mais antiga era em Vila do Conde. Veio o rio Ave, faz um porto interior, estavam ali protegidos dos corsários que percorriam estes mares e, portanto, estavam em segurança. Depois vieram os poveiros que não queriam estar naquele sítio onde se pagavam muito mais impostos e arranjaram uma terra sua, uma terra livre. O poveiro foi, desde o início, um homem totalmente livre. O Ramalho Ortigão acentua isto. O poveiro nem se deixava ir para a vida militar. Quando lá o chamavam, então fulano não está cá, eles apontavam para o mar e diziam, olhem, está além, morreu no mar. E foi sempre uma gente de uma personalidade extremamente forte. O poveiro e a poveira. Há uma coisa que é muito curiosa aqui. A mulher que lida com o peixe não se chama peixeira, chama-se pescadeira. Pescador, pescadeira. Porque ela também pesca, porque ela não vai à pesca, ela não vai no barco. Mas ela ajuda em todas as faenas. Ela é a grande ajudante do marido, ela ajuda a arrebentar as redes, ajuda a amanhar o peixe, ajuda a carregá-lo, ajuda a mostrar o dinheiro, ajuda a ganhar dinheiro para o barco. A pescadeira é tão importante aqui como o pescador. Olha, ainda agora eu passei pela Praça do Peixe. É uma beleza, esta praça é uma beleza. E as pescadeiras envolveram-me num coro de protestos. Protestos porquê? Eu acho que elas têm toda a razão. Porque lá na praça pagam os impostos, mas fora da praça é que se vende o peixe. Aqui, à borda da água, em toda a parte, diz que até nas igrejas se vende peixe. Vendem peixe em toda a parte e elas estão ali e acabam por não ter freguesia. É mais uma desperdiça de qual que se vende, porque o povo está todo habituado lá em baixo. Eu não tenho ideia, 9 horas da manhã, nem se tem chuva aqui no mercado. Isso é, está uma pobre. Olha, 11 horas da manhã, nem se com uma raiz ainda fiz. Nem se com um trigo ainda fiz. Não imaginam o coro de protestos que ali foi. Todos os protestos simpáticos, abertos, francos. Se há praça, é na praça que se vende o peixe. As pessoas talvez nem imaginem até que ponto a Póvoa é uma cidade interessante. Mas é uma cidade difícil, não é destas terras que a gente chega, deita um olhar e fica tudo visto. Não, é uma cidade complexa, uma cidade com muitos aspectos. É uma cidade marítima, mas é uma cidade rústica, campestre, litoral, pescadora, burguesa, antiga, moderna. Aqui tudo se mete, tudo se sobrepõe. O meu telespectador, se um dia quiser entender a alma da Póvoa, não deixe de ir ao museu. O museu reúne talvez as coisas mais significativas. É um museu muito rico, com muitos aspectos. Nesta altura está lá um belíssimo conjunto de ex-votos. Olhem, está lá um. Eu nunca tinha visto uma coisa assim, nem acreditava que houvesse. Um ex-voto de uma mãe, em 1811, em que pede duas coisas a Nossa Senhora. À Senhora da Purificação. Pede que lhe faça voltar o filho da guerra. Ele andava na guerra contra o Napoleão. E que faça voltar El Rei do Brasil. É claro, é o tempo das invasões francesas. A corte estava no Brasil. Eu ignorava completamente que o desgosto da corte ausente tinha tido essa ressonância popular.
vim apreendê-lo aqui à Póvoa de Varzim. Mas na Póvoa há muito mais que aprender. Eu termino com esta exortação. Vão ao museu, olhem para aquelas paredes, leiam aquelas siglas, tentem entender a alma dos poveiros.